Oxina, Ave Maria. É só se inscrever, né? E você é ter a internet, bota dados do seu celular, na sua residência, você baixa o aplicativo lá, vai lá e. É Ednei Silva, qualquer um dessa galera que está fazendo a filmagem, e você vai assistir pra gente do perto, João do Vialejo. Se isso aqui é verdade, olha só. Minha filha, Rosa. Aqui é o ar livre dessa tenda. Tô aqui no forró, viu? Entendeu? Foi? Você comprou uma boa. Felicidade. Então veja aqui. Não tem academia no mundo porque mexe com a sua alma, mexe com o seu coração, espírito. Mexe com sua beleza. Ó, veja só. Ainda você fica esbelto. Ó, dá uma rodadinha. Aí, tá vendo? Ah, é assim. Passa, velho Zé Galego. A todos nós. A Jesus Cristo também na frente, né? Eu falei com isso. E para o camarada que é a primeira vez, viu, Helena? Que teve uma aposta aqui, o César me contou, o César Soares. E o cara disse, eu duvido você levar a sua sogra para dançar forró do Cultura da Praça. Quem foi que ganhou a aposta? E esse aqui, cadê? Olha aqui, levanta o braço, a sogra. Isso aí! E o genro? Eu nunca vi isso aqui. Eu já vi de outra forma. Isso é a velha, é a agora trazer velha. A sogra para dançar o forró. E dá uma rodadinha, mas logo com o Soares. Mas é só a senhora. Logo com o Soares pra gente ver, olha. Ei, é só a senhora que pode dançar com o outro, ele não pode não, né? Cuidado. O menino não chega fora da brincadeira não. A senhora deu, só ele dançar com o outro. Vamos lá, Jéssica. Canta sua duas, Jéssica do forró. Estragou a brincadeira aqui, você. Bora, Jéssica, daqui a... Se você me envolver, se você me envolver,
tudo meu passo. Oh,
Deus, e até a próxima, se Deus quiser.